får muligheten. Det nok noe de verdser. Barcelonas Mingueza og Guillamón i Valencia. Det spennende å se da. Spania som møter Sverige. Movicola, som kanskje den største offensive trusselen. Med matchen som spilles i Leganes. Og da start. Slås den ut til 45. Stor mulighet allerede. To skuddforsøk nå på to minutter. Får også tildelt et hjørnespark. Og inn i havet. Får vi se hvordan Litauen klarer å stå imot. Smelles det til allerede før 50 sekunder er spilt. Abel Ruiz danser seg forbi her. Slås inn, og nytt skuddforsøk, og der sitter 1-0. Før tre minutter er spilt. Her stopper Guillamón, som bare banker den i lengste hjørne. Dette kan bli en lang kveld for Valdas Urbonas. Slås ut her via kroppen på spissen Sernic. Ikke mye om å gjøre at han får dratt med seg den. På første forsøk. Man har levert opp. Et frispark, vært på etterskudd ved mange anledninger nå. Litt kommer en innøvd variant. Prøver å slå den. Fin vending her. Kan Litauen få en stand igjennom. Kan jo komme til sin første mulighet her. Ny avslutning, nok en gang. Sitter ikke helt. Manuel Garcia. Nas venstre bekken. Slås den inn. Alt for mye luft. Og det er strålende gjennomspill. Åh, se på den. Brahim Diaz. Han viser sin klasse. Hamrer bare inn. 2-0. Bare holder ballen i laget hele veien, ser etter åpningen, og så kommer den til Brahim Diaz. Han nådeløs i sin avslutning. Ja, se på den, det så lekkert. Og så over på høyre beinet. Ser andre veien og bare spiller den igjennom. Gonzalo Villar, det La Liga. Pontapé de canto para a Espanha, este cobrado longo para fora da área, depois Nunes, a movimentação de Brian Hill, ganha no entanto Brian Hill, vai ao chão e o árbitro dá penalti. Depois de ter a situação controlada, ou pelo menos ter o lance ganho, perdeu logo a seguir para o adversário direto, para Brian Hill, em representação da seleção principal. Aí está Abel Ruiz, não consegue, é um remate fraco para a defesa de Svetkauskas. Aos 30 minutos, está ainda a Lituânia. Mais um corte de Oscar Mingueza, perante Fedor Černič. Vamos ter de chamar, mas conta com cobrança de Novikovas. Levanta aquela bola, ainda ao cabeceamento, mas a torto foi do central Geert Vainis. Joga no futebol alemão. Lance de Fábio Vieira. Deu a vitória a Portugal, que depois avançou para o centro rasteiro da Cucurelha. Vamos ver o que faz agora. O avançado do Braga atira para fora. Abel Ruiz. Coloca-se ali na grande área. Já o número 9 da Espanha. O cruzamento ia mais direcionado para Brahim Diaz, num bom trabalho de Brian Hill. Futebolistas que a UEFA autorizou que poderiam ser chamados para este campeão. Duas partidas pela seleção principal de Espanha. Para Luís Henrique é ver também. É o médio ofensivo da Roma, grande passe para Zubimendi, quase o golo de Oscar Mingueza. Foi com aquele pontapé, aquela emenda
como lhe quiser chamar, aquele que até é um dos jogadores mais importantes desta equipa, uma das estrelas da atual companhia sueca, Dejan Kulusevski, o extremo das Juventus, vai falhar o jogo com as palmas. Entrada de Poado. Foi para o lugar de Manu Garcia, entretanto gol da Espanha, na sequência da falta. Ainda estávamos a ver ali as substituições da equipa espanhola, cobrado livre, bola dentro da baliza da Lituânia, 3 a 0 aos 8 minutos da... Brian Hill, ele vai defender bem agora e ganhar o pontapé de baliza, Paulius. Passo metido por Juan Miranda, bem feito, Poado, desequilíbrio de Isabel Ruiz, ainda assim... Faz o passo para Brian Hill, cruzamento de Brian Hill, Brahim Dias. Villar, Gonzalo Villar, Brahim Dias. Bom passe, atenção, pode ser o 4 a 0, não vai falhar. Está feito o quarto da Espanha, pelo atacante Javi Poado. É o jogador do Espanhol de Barcelona, a carimbar ao minuto 72, o 3 a 0 para a Espanha. Uma temporada também com muitos golos marcados pelo Espanhol. Hill puxa para a linha de fundo, faz mais uma finta. Brian Hill, cruz. Javi Poado, lá vai outra vez Poado. Tenta fazer um remate fora do alcance do guardião Svetkauskas. Javi Poado, pontapé do Poado. Da Lituânia, quando não consegue. De noite para a claque do Mark Cucurella. Forma coletiva mais subida. E lá acabam. O arranque já lá na frente para aquela desmarcação do Brahim Dias. Se Abel Ruiz, o arranque de Abel Ruiz. Abel Ruiz procura as dificuldades para o 17 da Lituânia. Acabou por encontrar uma boa solução de passe. A Lituânia pode conseguir aqui o quarto remate da noite. Encosta ali mais no corredor esquerdo. Sai praticamente. E foi por duas vezes campeão espanhol do Atlético. Agora situação de perigo. Talvez a situação de maior perigo para a baliza espanhola. Não aconteceu o remate, é verdade. Mas cruzamento tenso e surge. Shut down.